Aliás, eu tô sem os alertas por enquanto, viu? Eu tenho que configurar no computador os alertas do Estúdio Caldas. Eu só tenho os meus do meu canal. Ai, que susto. O som tá muito alto aí pra vocês? Em relação à minha voz? Quer dizer, eu vou ver agora, né, no jogo, quando eu começar a musiquinha. Cara, eu adoro essas animaçõezinhas. É, aparentemente não tá travando não. Tá tudo certinho. Fiquei com medo de começar a travar. E eu já tomei spoiler de quem é esse personagemzinho que tem um capacete aí. Eu fui pesquisar um papel de parede, tomei spoiler. Então, eu tô achando um pouquinho serrilhado, né? Tá só um pouquinho serrilhado. Tipo assim, a logo tá bonitinha. Aí os personagens estão tudo serrilhados. Onde tá em 3D. Mas tudo bem. O que eu ia mexer aqui? Ah, não, eu já configurei. Tá tudo certo. Aqui é o save que eu tinha iniciado, eu vou apagar ele aqui, pra gente começar do zero. Ok. Tinha dado um BO aqui. Vou começar com o Sonic mesmo. Aí mais tarde a gente vai testando os outros personagens. Aqui esses bichos gigantes. A cutscene eu pulei, tá? Quando eu joguei a primeira vez. Quando eu testei. Eu pulei a cutscene. Eu esqueci o nome desse carinha. Ele é um personagem antigo. Ele já foi um vilãozinho. E esse personagem aí de capacete que eu tô expor. Aliás, o jogo tá em português, né? Daqueles, ficar feliz por migalhas. Mas é, tá acontecendo, não tem que ficar feliz mesmo. Pelo menos começou, né? Começaram a traduzir os jogos realmente. Apesar que esse aqui é da Sega, né? Então não tem muito crédito pra Nintendo assim. Já que ele lançou pra todos e não é exclusivo, né? Então. Enfim. Uma parada que eu já gostei aqui é que. Quando tu passa muito rápido, as florezinhas aqui elas se mexem. Porque elas sentem o ventinho do Sonic passando. Só achei que a tela poderia ser mais. Como é que fala? Maior, né? Tá muito perto. Em algumas partes a tela expande mais. Olha, eles mudaram o ataque da abelhinha. Da Vespa. Ela soltou um laser grandão aí, né? E uma coisa que eu percebi quando eu testei essa fase também é que tem muita coisa para poder explorar dentro de uma fase só, aparentemente. Opa. Se você inventar de sair por aí, ao invés de sair correndo, não doido, você consegue acompanhar mais coisas. Eita. Opa, aqui já tem o anel. Tentando passar isso aqui. Que cara horrível, pelo amor de Deus, o cara não sabe. Se liga. Aqui é basicamente assim, você segura, solta. Segura, solta. Segura, solta. O cara tava apertando e girando. Olha lá. Rapidinho. Ele apertava e ficava girando igual um doente. Aí soltava. Aí depois reclama que o jogo é ruim.
Eu passei o treco em menos de 5 segundos aí. Aí ele começa a mostrar os novos poderes, né? Tem aqui o avatar. Você seleciona com o analógico. Calma aí. Seleciona com o analógico. Queria apertar. Ah tá, só soltar. E aperta X. Porque aí ele ativa um poderzinho. E é isso aí. É o Multisonics das sombras. Agora eu vi como é que isso vai funcionar dentro das fases, né? Qual vai ser a vantagem disso? Eu tô sentindo que é um facilitador. Eu espero que eles não usem dessa forma, né? Como facilitador. Aqui é Special Stage pra poder pegar as medalhas, né? Tá bem mais tranquilo do que no Sonic 1. O que é aquele down ali? Já foi uma. Eu não entendi o que é esse up down aí por enquanto. Mas beleza. Será que ele decide pra qual lado a gente vai? Deixa eu testar. Deixa eu colocar um up. Opa, opa. O negócio ficou tenso aqui do nada. Até agora, pelo que eu vi, essas medalhas aí a gente usa pra poder liberar as roupinhas do personagem do multiplayer. Você monta tipo robôzinho. Eu lembro que tem mais um Special Stage por aqui. Nossa, ele acertou bem nas minhas costas. Vou terminar a fase aqui antes que o Sonic exploda. Provavelmente isso vai virar um vídeo depois no canal do Estúdio Caldas. Então vai ficar melhor pra poder assistir. Talvez eu traga até análise na verdade. Até que medalha ali em cima. Cara, se toda vez que a gente abrir isso aqui for aparecer um Special Stage. Se bem que tem. Que é cada item no. Que é cada item customizável do robôzinho lá é umas 20 moedas, então não faz sentido. Se a pessoa quiser farmar essas medalhas aí, ela consegue. Tem, né, a possibilidade de você farmar as moedas sem precisar acabar com seu tempo inteiro. Eu nem tô comentando meu peixão aí, que é o tipo de mapa. Esqueci de pegar as moedas. Você que chama as moedinhas de anéis. Você é chato. São moedas. Como eu tenho. Minha mente não é boa o suficiente pra poder falar anéis ou moedas. É, apareceu um. Será que esse pinguim gigante ele tava dentro daquele robôzão lá? Do robô peixe? Por isso que ele apareceu aqui agora? Talvez, né? Eu tô jogando pelo OBS, velho. Eu tô olhando no OBS ao invés de olhar pra tela, pera aí. Deixa eu trocar pra minha telinha. Até porque eu não tô escutando a música, né? Inclusive a trilha sonora tá bem legal. Eu vou começar a tentar ir mais rápido.
Eu só vou pegar alguma coisinha aqui agora se for uma esmeralda mesmo. Que é o que faz parte, né, do jogo mesmo. Da história do jogo. Oh, arqueiro. É. Ah, são 5 moedas de uma vez só. Eu tô chamando tudo de moeda. Eu tô chamando os anéis de moeda, eu tô chamando as medalhas de moeda. Já vai dar pra gente liberar algumas partes do robozinho. Isso daqui é algum tipo de estilingue, se não me engano. É, estilingue mais sem gracinha que eu já vi, mas tudo bem. Então você pode escolher as direções. Ó, a Amy tava lá atrás. Deixa eu ver como é que eu faço pra subir lá em cima. Eu julguei o trequinho, mas agora eu vou precisar usar ele. Vai ser pra cima mesmo, né? Pra cima. Aí. Aí ele troca a camada da fase, né? Cara, essa música tá muito boa. Agora deixa eu ver se eu consigo chegar ali na lei, né? Ela tá aqui embaixo. Cadê ela agora? Opa, tá aqui embaixo. Ah, oi. Ué. Pô, achei que fosse ter alguma interação. Mas tudo bem. De novo. É, eu só tô indo mesmo, eu não consegui encontrar nenhuma. Como é que é o nome mesmo? É o Warp. Enfim, portal de anel, né? Uma coisa assim, um anel portal. Especial stage pra poder coletar a esmeralda. Agora apareceu o robô Tenico. Eu vou fazer um exposit no meu twitter.com. Ok. Agora já fiz a pose de batalha já. Não, mas como é que sai daqui? Sai. Oi? Ah, agora sim. Ele deixa uma brecha pra gente poder atacar. Eu consigo usar a esmeralda? Ah, ele já morreu. Quando ele tava vindo, eu achei que ainda fosse uma cutscene.
Nossa, como é que acerta? Eu tenho que acertar bem na carequinha dele. E aí, colega, vambora? Cheguei, cheguei, cheguei. Ué, a música acabou. Eu tô ficando doido, a música acabou. A música tinha parado do nada. Como assim? Depois eu vou olhar em outras gameplays se isso foi erro do jogo ou se é... ou se foi pensado pra ser assim mesmo. Do nada a música para. A não ser que vocês estejam escutando e o meu... e o meu som do fone aqui que tá suave. Codec, olá. Buenos dias. Como é que vai? Se caso você já... você começou a seguir a gente agora e eu não vi, seja bem-vindo, obrigado por se inscrever. Eu não sei porque eu não tô com os alertas aqui ativados agora. Tudo certo e nada resolvido. Pois é.